Muitos dos elementos sagrados vistos comumente na arte egípcia tinham como intenção não apenas afirmar, porém também evocar magicamente os princípios de unidade, harmonia e estabilidade, considerados vitais para o sucesso do reino do faraó e para o bem-estar do seu povo. Símbolos como a flor de lótus e o papiro eram consequentemente imbuídos de várias camadas de significados. Por outro lado, símbolos como o Samatawi e a coluna Djed expressavam conceitos relativos à dualidade e à permanência.